Olá, você aí de todo o Maranhão, por favor, chega aí que essa é nossa casa e tá começando agora o nosso programa, o seu programa que você adora, né? Pra deixar sua tarde assim mais apimentada e hoje, bote pimenta nisso, viu? Daqui a pouquinho você vai saber o que que aguarda neste programa de hoje, mas bom, fique ligado aqui junto conosco, eu quero você participando aí do outro lado através do nosso site. Fácil demais, você vai acessar o www.programachegai, porque é sem acento, tudo junto, .com.br. E olha que esse site tá bonito, gente. Você vai poder conferir todas as entrevistas que já passaram aqui do nosso programa. Você vai conferir também as matérias, você vai conferir as fotos de bastidores e muito mais. Além disso, você também tem a opção de, dentro do nosso site, curtir a nossa fanpage. Tô com 1.700 e alguma coisa. Quero mais amigos participando junto com a gente no nosso Facebook. Então você vai acessar também a nossa fanpage no www.facebook.com/programa.chegai. É tudo junto e sem acento, tá bom, gente? Dá lá uma curtida pra você ficar sempre ligado conosco, saber o que vai pintar aqui e o melhor de tudo, também ficar de olho nas nossas promoções que sempre rola aqui no nosso programa. Bom, vamos embora porque hoje, olha só o que nós vamos ter aqui. Nós vamos receber o pessoal do Éguas. Você sabe o que é isso? Parece uma coisa bem maranhense, né? Pois daqui a pouquinho eu vou explicar pra você direitinho. Nós vamos receber também o grupo de dança Street Master, que vai estar aqui junto com a gente. Vamos ter também o nosso Balada na Cidade, pra você já programar o seu final de semana. E vamos começar o programa de hoje recebendo um convidado muito especial e que já é cativo aqui do nosso Chega Aí. Você aí, ó, chega aí que ele já tá aqui junto com a gente no nosso estúdio. É o fotógrafo Francisco Oliveira. Tudo bom, Francisco? Seja bem-vindo. Tudo bem, Carol. Hoje você tá com uma missão diferente da convencional, né? Não só nos cliques, mas hoje nós temos aqui, olha, um cheiro apimentado no ar. Vamos aprender a fazer um hot dog italiano completo, né, Francisco? Italiano completo, cara, eu nem almocei, né? É? Já preparado pra nem cá. Nem eu. Eu tô morrendo de fome, a galera aí da produção, tá todo mundo com fome. Bico de pato ali, oh, cinegrafista. É pé de pato, tá bom? Bico já de pato, pé de pato. Ia fazer uma receita hoje que aprendi na minha viagem ao Chile. Inclusive, né? Uma temática de hoje, que você foi para essa viagem no Chile e você aprendeu, porque lá esse prato é muito conhecido, né? É, esse lanche, na realidade. Eles chamam esse sanduíche de italiano completo. Italiano completo. Italiano completo. Ai, então, em todos os lugares de Santiago, todas as esquinas, você pode encontrar um completo. É mesmo? Então tem na propaganda, peça o seu completo. E é bem barato. É bem barato, bem legal. Barato. Então vamos lá, gente. É um prato aí tradicional. O Francisco hoje vai sair do convencional. E não só, a gente vai poder ver aí um pouquinho das suas fotos, tá? Porque eu tô sabendo que a sua viagem foi incrível. A gente vai poder conferir um pouquinho aí dessas fotos, da viagem dele. E eu quero, inclusive, que você me mostre como é que faz esse hot dog italiano completo. Qual é o primeiro passo? Aqui o público já pode ver que tem dois sanduíches prontos, né? Olha, o resultado final, gente, tá aqui. Vamos começar pelo fim. Aqui a gente tem com salsicha, né? Aqui a gente tem com salsicha. Aqui a gente tem com empanado de frango. Ah, frango à milanesa? Frango à milanesa. Olha que diferente, gente. Olha, eu não sei dizer, mas o aroma que tá aqui nesse estúdio tá uma loucura, né? Nossos convidados aí podem ficar à vontade se deliciando e babando, porque hoje o bicho vai pegar aqui junto com a gente. Então vamos lá, qual é o primeiro passo pra fazer esse hot dog? Vamos lá, Carol. Eu adoro o meu com abacate, né? Com abacate? Mas eu sei que você não Não gosta. Sou. Apesar de estar com uma saia cor abacate hoje... Não te gusta muito, não, Carol? Não. Peronomuncho. Peronomuncho. É a cara deles. Peronomuncho. Então você usa o abacate. Então eu vou começar o meu que eu prefiro de salsicha, tá? Certo. Então a gente começa aqui com o abacate. Esse abacate você pega o quê? Só ele da fruta ou você dá uma temperadinha com alguma coisa? Não, ele é puro. Certo. Tá? Ele é um abacate purinho, apenas amassado. E eu ponho um pouquinho de sal, tá, Carol? Ah, pra dar uma temperada. É, um pouquinho de sal. Certo. Tá? Depois a gente vem aqui com a nossa salsicha, que é uma salsicha normal. Normal, né? De hot dog. Certo. Mas lá no Chile, eu comi o completo com chouriço. Olha linguiça. Só. Linguiça. Linguiça. Diferente, né? Ah, e que também fica muito bom. A galera de casa quiser fazer com linguiça, fica dá muito... Dá também pra fazer essa mudança, ao invés de salsicha, usar linguiça numa boca, aquela gostoso. Linguicinha de churrasco, aquela fininha, ah, legal, show que de já bola. Vem temperada, né? Já vem temperadinha. Legal.
Aqui, Carol, a gente tem o que eles chamam de salsa picante. Salsa picante. um molho à base de pimentão, tomate e pimenta. Nós vamos mostrar a marca. É. Mas essa pimenta qual é? Pimenta normal? Aquela original? Pimenta normal. Molho de pimenta, molho porque de tem pimenta. Umas que são bem apimentadas mesmo. Então você pode usar um molho de pimenta normal desse que você encontra em supermercado. Então você vai misturar o molho de pimenta, pimentão. A gente vai fazer o pimentão com a cebola e o alho refogado lá na frigideira, né? Certo. E o tomate, não precisa colocar molho de tomate, porque a gente tira a pele do tomate e ele já fica bem molhadinho. Esse, ele já solta aquele já sumo, solta, né? Então. E o resultado vai ser esse aqui. Você tem uma textura maravilhosa da salsa picante. Gente, eu já dei um cheiro. Gente, que maroma, olha. Você não tem noção do aroma que isso aqui fica, de verdade. Porque a pimenta, ela dá uma refrescância sensacional. E fica bonito. E também já dei uma provadinha aqui nos bastidores. E realmente fica bem apimentado. Mas aí fica a gosto, não, né? Eu que sou assim um pimenteiro, né? É? Eu ponho muito você pimenta. Você capricha. Capricha. Então a gente então, vai botar lá. Um pouquinho aqui da salsa picante, né? Pra deixar bem molhadinho aqui o nosso italiano. Certo. Depois a gente vem no tomate. Olha só. Tá. Pra ficar colorido o prato, sim, né? Sim, porque lá tudo eles usam tomate e a palha. A palha e o tomate. Tudo. Depois que eu descobri o que era a palha, eu não pedi mais. É, né? já tava comendo abacate há bastante dia lá. Então, a gente põe aqui o nosso tomate, tá? Olha só, gente. Especial aí. Francisco acabou de trazer essa receita do Chile. Isso. Fica um prato bonito. E lá entre, porque também fui a trabalho, né, Carol? Então, andava muito. É legal que aí você faz uma fusão do trabalho com também uma viagem gastronômica, sem né? Sem dúvida. Tem que aproveitar para também conhecer o país, conhecer o que você pode desfrutar no Chile. Agora vamos só finalizar pra gente poder... Aí a gente vem aqui, Carol, com a maionese caseira, que esse é o meu toque especial. Já tô sabendo que é a sua especialidade. Essa maionese... Pessoal de casa, a televisão tem cheiro? Não, né? Não tem cheiro. É uma pena. Olha, o pessoal de casa já tá conferindo algumas fotos, inclusive alguns cliques seus, opa, lá no Chile, né? Olha que paisagem bonita. Ah, isso no Parque Nacional Torres del Paine. Assim, um complexo de cordilheiras, montanhas, piscinas naturais. Aí já na cidade de Frutilá. Olha só que bonito, é, gente. As palafitas. É, onde... Pode voltar uma foto, por favor? Não, eu acho que lá, pode? Gente, porque tá em vídeo, a gente não vai conseguir voltar. Mas ali... Ali tomar... você já me viu em cima do vulcão, Carol. Encarei a aventura de... Ó, sério? Essa foto, que é uma técnica nova que eu tô trazendo, onde a gente cria miniaturas, ó. Percebe? Parece casinhas pequeninas, não? É verdade. É. Olha só, vamos deixar... E isso, você retratou tudo na sua viagem, a gente tá mostrando aqui. Olá, exclusivo, Carol. Hein? Abaixo de zero, ó. Sério? Você tava o quê? Pertinho do um vulcão? A gente subiu, que acabei encarando essa subida aí, mas... Te confesso que não consegui chegar ao topo, olha lá. Você pode... Nossa, é melhor olhar de longe assim mesmo, você não acha não? É muito pesado, cara, eu tava tranquilo. Carregando muito equipamento, então preferi não me arriscar e fiquei na metade ali do caminho. Olha só, inclusive você vai em breve, né, quem já tá aí degustando um pouco dessas fotos, em breve você vai estar lançando um livro, né, sim, mostrando aí algumas das suas viagens, os seus cliques que você já fez ao redor do mundo. Nós mostramos o do Chile, mas inclui que outros lugares? Carol, são 9 países, 9 estados brasileiros e 99 lugares. Ou seja, 9 é o número da sorte, eu entendi a sua conexão com esse 9. 9 é o meu número da sorte aí, e o legal é que além de ser um livro de arte, que você vai poder ter em casa esse livro, eu vou ensinar a fotografia, né? Ai, que bacana! Então, quer dizer, algumas vou... técnicas que você usa nos seus cliques, você também vai... Algumas não, lá. Todas. Todas? Todas. Vou todos ensinar, os segredos? Vou ensinar todos os meus segredos, não vou esconder nada no meu livro. Então, os amantes da fotografia, profissionais, que lerem o meu livro, ao final vão montar todo o quebra-cabeça da fotografia. Olha isso que bacana! É uma bacana. Coisa que eu prometo. E passar conhecimento, eu acho isso muito legal. Nós estamos falando desse projeto ainda para esse ano ou tá vindo aí mais à frente? Final de 2013, porque ainda vou à Croácia, vou à Eslováquia. Caramba, você vai à Croácia. Croácia, Croácia. Que bacana, gente. Olha só, cliques legais. Então vamos finalizar aqui. Nós já fomos à sua maionese, que eu sei que é a sua especialidade. Sim, a maionese, posso ensinar a maionese? Pode, vamos lá.
pega uma maionese normal, né, que você tem em casa, meia cebola, um dentinho de alho, a cebolinha e põe uma mostarda legal, uma colher, pode ser dessa mostarda que eu também que é bem concentrada, né? Pode ser daquela baratinha mesmo que você compra no mercado. E aí bate tudo no liquidificador, tem essa maionese. E o resultado será esse. Gente, o cheiro, você não tem noção, muito bacana. E aí você finaliza com ela assim para deixar o prato mais colorido ainda e com tempero especial. Aqui meu assistente, o Jada, que tá ali, não almoçou também. Tá todo mundo... Não vai faltar, eu tenho certeza que não vai faltar aqui voluntários pra vir degustar. Francisco, obrigada pela tua presença aqui junto conosco. Por favor, quando esse livro for lançado, queremos estar à frente e queremos cobrir tudo. Eu agradeço, tá, eu agradeço pelo carinho sempre, pelo espaço e voltarei aqui com o livro. Por tá? favor, somos amantes do seu trabalho, você já sabe. Agora nós vamos pro intervalo, vamos aqui nos deliciar com esse hot dog italiano. Receita, vai pra nossa fanpage, também vai pro nosso site, você pode pegar tudinho por lá, todos os truques, facinho, tá? Vamos pro intervalo, voltamos já já com muito mais, chega aí.